sei o que ela faz quando ela adora o lugar. Chegou, desceu, deu a voltinha, reconhecimento. Bom, estamos aqui em Salvaterra. É uma cidade pequena, tem uma área de serviço, é tranquilo, tem o pessoal fazendo jardinagem. Olha que lindo esse campo de girassóis. Que coisa linda, não? E lá atrás aquela cadeia de montanhas. Bacana. Ixi, vamos atravessar aquilo lá? Será? Com certeza sim, né? Depois nós vamos conhecer a cidade. Acabamos de chegar, estamos nos instalando. Tem mais uma outra caravana aqui de Espanha, né? Que depois, mais tarde, vão para Portugal. Já conversei com eles. Vieram tirar informações de Portugal. E tem uma outra ali que está parada ali. Não sei se vai ficar. E a Checa, que adorou o lugar. E aí, Gisele, qual a sua opinião sobre esse lugar, sobre essa região aqui? Gostou? Que bom. E esse restaurante existe aqui, pelo que eu entendi, desde 1903. Bem pertinho do carro mesmo, tem uma lacolada, que é uma lavanderia. E o visu aqui com neve é muito bonito. Olha. Gente, amando cada vez mais Espanha e a forma como eles recebem a autocaravana. Eu fui no posto de informação. É uma cidade pequeniníssima. E mesmo assim tem muito material, tem muita informação. Tem o mapa da cidade, embora seja pequenininho, com poucos pontos turísticos, eles se preocupam em fazer o mapa, tem o mapa da região. Mas que eu amei, claro, que eu amei. Turismo em autocaravana dessa região. Então, cada região que você vai, Vitória não faz parte dessa comarca, como eles dizem. Então, lá era um livrinho. Aqui é outro, porque cada região que você vai tem os seus pontos turísticos. Nossa, muito legal, muito legal. Ah, eu esqueci de contar. Ela tentando falar português. Eu tentando falar espanhol e ela tentando falar português. Foi fixe. Aqui é a igreja de San Juan. Nossa, Praça de San Juan. Sim. Olha aí, ainda bem que tem o desenhinho, porque autocaravanac. Mas a gente, claro que descobriu, mas é muito louca essa língua deles, na própria Espanha. É muito diferente. Ah, e não são os picos ainda. Aqui, depois eu falo para vocês o nome da serra. Muito linda, né? Além daquelas montanhas maravilhosas ali atrás, gente, esses campos de girassóis, ai, que coisa mais linda! Nossa, é espetacular mesmo, de verdade, coisa mais linda. Ali é o Corpo de Bombeiros. Nós estamos ali, olha, ali é a área de serviço. E aqui tem um supermercado e tem mais dois. Tem o Dia e o Covirán. Então, por enquanto, o que nós vimos foram três supermercados. Bom, possivelmente a gente dorme sozinho aqui essa noite. Todas as caravanas que passam e vão embora. Não param nem para conhecer a cidade. Mas como foi uma indicação da nossa amiga Ana, que também tem um canal, As Aventuras da Arara Edmeia, a gente vai ficar. Ela ficou aqui alguns dias e gostou bastante. E eu também estou gostando muito. Estou achando bem tranquilo. A essa serra que eu estou mostrando para vocês, que eu falei que é linda, chama Aizkorri. Acho que é assim que fala. Olha que bonito, cada portão desse é uma casa. A autocaravana tá logo ali. E
E o centro histórico fica ali atrás, ali em cima. É o moderno misturado com o antigo. Ficou muito bonito. E para ir daqui de baixo para lá, agora nós vamos por essa ponte. E olha esse parque aqui, que delícia! Esculturas internas. Muito gostoso, nossa! Olha que trabalho maravilhoso, olha os detalhes, esse trabalho é feito em cerâmica, cerâmica alavesa, ou alavesa, lindo, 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 lindo. Nossa, adorei. Conta um pouco da história, da tradição. Muito bonito. E aqui a igreja. E aqui as sinalizações de rua são com aquela cerâmica. Por aqui é uma das portas, é o Portal del Rei, com aquela placa que eu te falei, que eu falei para vocês que é muito linda. E olha, aqui é por fora da muralha, tem um parque com árvores, com banco para sentar, com bebedor, que por sinal é muito bonito. Ah, uma delícia, uma delícia. Aqui seremos felizes nos próximos um ou dois ou três dias, quem sabe. E ele vai, esse passeio vai torneando a cidade. Essas são as muralhas. Olha, ali mais um parque, mais uma passarela, ali uns complexos esportivos. Eu acho que isso aqui, junto com a passarela, é um elevador. Que doideira! Legal, percebe-se que é uma cidade rica, né? Tem uma pista de skate ali, além dessa passarela, tem uma piscina, um parque, tem um campo de futebol lá atrás, a estrutura residencial é muito bacana. Tem um elevador aqui que leva até a cidade histórica. Alta, né? Pra dentro da cidade. É muito bem estruturada, muito bonita a cidade. Missão cumprida, demos a volta todinha na muralha. Agora vamos entrar de novo e ir pelas ruas que nós não fomos. Escola de música. Essa é a terceira rua. Ela tem três ruas. Essa cidade murada. Essa vila, o casco histórico. Nós estamos fazendo a terceira agora. Então, aqui que o elevador traz. Aqui é o ajuntamento. E, claro, todo o centro, o casco histórico. E estas montanhas, essa serra. Muito, muito bem estruturada, embora tenha apenas 7 mil moradores. É uma cidade muito estruturada. Parabéns, mais uma vez. Corrigindo o que o Mauro me lembrou.
São 5 mil moradores aqui. E acreditem ou não, aqui faz parte do Caminho de Compostela. Sentamos aqui nesse banquinho para sentir a paz desse lugar. Que delícia! Olha os pássaros. Viu? Oi pessoal, bom, hoje eu vou fazer um convite para vocês, para quem ainda não conhece, a história em quadrinhos que nós desenhamos falando sobre as nossas aventuras, as aventuras do casal Marta e Mauro viajando geral, com as nossas duas gatinhas, né, a Xandra e a Vanilla, dentro da autocaravana. Então eu desenhei desde a nossa decisão de mudar para Portugal, né, a nossa vida lá em Figueira da Foz, em Coimbra, todo o processo de mudança, tudo que a gente passou durante até o começo da pandemia, os passeios que a gente fez, a compra da autocaravana, algumas reformas, algumas aventuras, alguns passeios que nós fizemos, eu desenhei um a um, processo de documentação, quer dizer, é um trabalho de história em quadrinhos mesmo, desenhado por mim, num estilo que eu curto desenhar, tá? E tem até uma parte da viagem. Nós estamos já preparando a segunda parte. Quero agradecer para quem já comprou a primeira parte, para quem comprou. Muito obrigado por ter acreditado no nosso trabalho e na nossa viagem. E também gostaria de convidar vocês, para quem ainda não conhece, a história antes da gente viajar para cá, antes da gente mudar para a Europa, né? Que é a história do Pet Feliz, que faz parte da nossa vida, foi parte do nosso trabalho. A uma filantropia que nós tínhamos no Brasil, que é o Pet Feliz, que era uma ONG de proteção animal, resgatando mais de 3 mil cães e gatos das ruas. Eu também conto, desde que eu conheci a Marta, até várias histórias de resgates de cães, de gatos, castração, perrengues que a gente passou, curiosidades, situações engraçadas. É uma forma divertida de mostrar o trabalho que nós fizemos em relação à proteção animal. São mais de 20 páginas, cada um deles são mais de 20 páginas, e eu vou deixar aqui na descrição o link para você comprar com cartão de crédito, com boleto, com cartão de débito, como você achar melhor. Também é o mesmo estilo de desenho, contando várias situações que a gente passou na nossa vida com a proteção animal no Pet Feliz. Obrigado para aqueles mais uma vez que compraram e que acreditaram no nosso trabalho, que estão ajudando a gente a viajar aí por esse mundo afora. Obrigado, valeu! É isso aí, valeu Salvatierra pela área de serviço, muito obrigada, muito boa, perfeitinha. A noite foi um silêncio total. Tranquilidade. Super recomendo para uma parada técnica, uma parada para descansar. Tem alguns passeios vale a pena. Aqui, trilhas, isso, caminhadas para os megalíticos, né? Pras, é verdade. E vai no posto de turismo que eles são extremamente simpáticos. Sal de la rotonda. Sai da La Rotunda. Gira à direita para acceder ao ramal. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa seu comentário, deixa seu like e até o próximo vídeo. Obrigado!